Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Lani, aqui do canal Lani Artes Crochê. Sejam todos muito bem-vindos. No nosso passo a passo de hoje, vamos fazer essa belíssima mochila, trabalhado com ponto espiga. Essa mochila ficou num tamanho bem grande. Se você quiser, pode fazer também no fio náutico 5mm, que o tamanho vai ficar excelente. No tutorial, eu vou ensinar para vocês como fazer esse fundo, essa base oval perfeita. E também vou ensinar uma técnica de como forrar a sua bolsa, a sua mochila de maneira mais prática e rápida, tá? E com a costura invisível. E para você que está chegando no canal agora e ainda não é inscrito, se inscreva e ative o sininho das notificações para você não perder os passo a passo que trago aqui todas as semanas para vocês de maneira totalmente gratuita. Ah, e também deixe o seu like, porque o seu like aqui no canal é muito importante e faz toda a diferença. Muito obrigada. Para fazer essa mochila, eu trabalhei com fio de malha premium de 36 mm, tá? Usei a agulha de crochê de 6 mm e também a de 5,5 mm. Vou deixar a quantidade de material usado, inclusive as cores dos fios, na descrição do vídeo. E para facilitar, eu vou deixar fixado aqui no primeiro comentário o link de onde eu compro todos os meus materiais. Gostou do nosso passo a passo de hoje? Já compartilhe em suas redes sociais. E agora que você já se inscreveu e também deixou seu like, bora para o nosso belíssimo passo a passo de hoje. Para iniciar, eu vou deixar aqui uma parte do fio sobrando, ó, um pedaço, e vou fazer um nó. Fiz um nó, agora eu vou fazer 12 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, fiz doze correntinhas e ficou medindo 12 centímetros. Agora eu vou fazer pontos baixos. Então, eu vou pular essa primeira correntinha e vou iniciar aqui na segunda. Vou pular essa correntinha e venho aqui na segunda. Vou pegar essa alcinha de cima e também essa alcinha aqui de trás, tá? Desse jeito, tá? Duas alcinhas. E vou fazer o primeiro ponto baixo. Ó. Venho para a próxima correntinha. Pego aqui na alcinha de cima e também aqui na alcinha de trás, nessas alcinhas aqui, tá? Fiz dez pontos baixos até aqui e sobrou aqui uma correntinha. Nessa correntinha que sobrou, nós vamos colocar três pontos baixos para formar a virada, tá? Então eu vou colocar aqui um ponto, dois e três. Olha, fizemos um, dois Três pontos aqui dentro da última correntinha. Agora nós vamos colocar um ponto baixo para cada alcinha dessa, tá? E vamos conduzir esse fio. Trabalhei essa parte reta e fiz nove pontos até aqui, olha, cheguei ao final. Para formar os três pontos aqui, pessoal, do mesmo jeito que a gente fez desse lado, nós vamos acrescentar mais um ponto aqui no meio, tá? Vamos ficar com esse ponto, mais um que eu vou colocar aqui, e com esse primeiro ponto, forma os três pontos aqui da virada, tá? Então, eu vou colocar mais um ponto aqui. Então, com esse ponto, esse que eu fiz agora mais esse, formam três pontos aqui da virada. Agora a gente vai encerrar a carreira, tá? Então eu vou dar um espaço aqui no fio. Vou introduzir a agulha aqui nesse primeiro ponto. Vou levar essa alcinha para trás. Ó, desse jeito. E agora eu vou passar, eu vou laçar meu trabalho aqui por dentro, ó. Para formar um nó, tá? Vou puxar aqui o fio que vem do novelo. Esse fio aqui é aquele que a gente deixou sobrando, tá? Vou deixar de lado. Vou puxar o fio que vem do novelo, ó. Vou tirar esse fio aqui. Que é aquele que tá sobrando. E agora eu vou fechar esse nó. Eu vou apertar. E vou ajustando, tá, pessoal? Ó. Para fechar bem, tá? Então, ficou assim. Então, terminamos aqui a nossa primeira carreira. E ficamos com um total de 24 pontos. Agora, eu vou usar uma agulha menor. A de 5,5 milímetros e vou fazer o acabamento com esse fio que a gente deixou aqui, tá, pessoal? Só para ele não atrapalhar o nosso trabalho. Então eu vou introduzir a agulha aqui no centro aqui da dos três pontos e vou trazer esse fio que a gente deixou aqui para frente, tá? Ó, desse jeito. Eu vou trazer e vou fazer pontos baixíssimos. Ó. Vou introduzir a agulha na base dos pontos e vou fazendo pontos baixíssimos. Ó, então ficou assim, pessoal. Fizemos um acabamento aqui de pontos baixíssimo na base da nossa mochila. Agora eu vou levar esse fiozinho aqui para trás para arrematar essa pontinha depois, tá? Então fizemos aqui um nó, né, para encerrar. Agora, a partir da segunda carreira, nós vamos trabalhar pontos baixos centrados, tá? Então eu vou introduzir a agulha no centro do ponto. E para iniciar, eu vou pular aqui esse primeiro ponto que faz parte aqui da curva, né, dos três. Um, dois, três. E vou iniciar aqui, olha, no primeiro ponto aqui da parte reta, tá? Vou introduzir a agulha no meio dele e vou sair aqui no meio também, aqui atrás. E vou fazer uma corrente que equivale ao meu primeiro ponto aqui da segunda carreira. Agora eu vou seguir fazendo pontos baixos centrados, um para cada ponto de base até a curva. Contando aqui com a correntinha, fiz nove pontos até aqui. Agora, eu vou trocar de agulha, pessoal, porque essa parte da curva, os pontos ficam mais fechadinhos, tá? Então, eu vou pegar aqui a agulha menor de 5,5 milímetros e vou trabalhar em cima desses três pontos. Aqui na curva, nós vamos colocar dois pontos para cada ponto de base, formando um aumento, ó. Coloquei dois pontos. Agora aqui no próximo ponto também. Vou introduzir a agulha aqui no centro dele. No próximo ponto também vou colocar dois pontos. Um. E dois. Então, trabalhamos aqui a curva, fizemos um total de seis pontos, tá, pessoal? Dois pontos dentro de cada ponto de base. Agora, eu vou trocar a agulha e vou seguir colocando um ponto baixo para cada ponto de base. Até a curva. Trabalhei nove pontos até aqui, e agora, vamos trabalhar os três pontos da curva. Vou trocar a agulha. Vou introduzir a agulha aqui no centro do ponto, olha. Vou sair aqui atrás. E vou fazer dois pontos. No próximo ponto. Também vou fazer dois pontos. Um. E dois. Ó, e aqui no último ponto. Vou sair aqui atrás e vou colocar também dois pontos, totalizando seis pontos aqui na curva. Agora vou dar um espaço no fio para encerrar a carreira. Pulo aqui a correntinha, venho aqui no segundo ponto. Olha. Leva essa alcinha para trás. Agora, para formar um nó, eu vou passar o meu trabalho aqui por dentro dessa alça, tá? Desse jeito, ó. E vou puxar aqui o fio que vem do novelo para ajustar o nó. Olha pessoal, dessa maneira o acabamento fica melhor, tá? A gente simula aqui a parte de cima daquela correntinha que a gente fez, ficando mais semelhante com o um ponto baixo. E aqui atrás fica mais liso, não fica muito relevo, tá? O acabamento aqui atrás. Então, terminamos aqui a nossa segunda carreira e ficamos com um total de 30 pontos. E agora, vamos dar início à terceira carreira. Eu vou iniciar em cima daquele ponto que a gente arrematou daquela correntinha, tá? E vou fazer também uma correntinha aqui para iniciar. Vou trabalhar aqui nove pontos. Pontos baixos centrados até a próxima curva. Contando com as correntinhas, fiz nove pontos. Agora, eu vou trabalhar a curva. Vou trocar a agulha em cima aqui do primeiro ponto do aumento, eu vou colocar dois pontos. No próximo ponto, um ponto apenas. Ó. Então aqui nessa carreira na curva, a gente vai colocar um aumento separado por um ponto apenas, tá? No próximo ponto, um aumento. No próximo ponto, um ponto sozinho. no próximo ponto, um aumento. E no próximo, um ponto apenas. Terminamos aqui a curva da terceira carreira. Fizemos um aumento, um ponto sozinho, um aumento, um ponto sozinho, um aumento e um ponto sozinho. Totalizando nove pontos. Agora eu vou colocar um ponto baixo centrado para cada ponto de base até aqui. E aqui, pessoal, eu vou repetir. Vou colocar um aumento, um ponto sozinho, um aumento, um ponto sozinho, um aumento um um e um ponto sozinho, tá? Totalizando também aqui na curva nove pontos. Eu vou adiantar essa carreira. Quando chegar aqui na parte do fechamento, eu volto com vocês. Terminei a terceira carreira. E agora a gente vai encerrar, tá? Então vou dar um espaço no fio, vou pular a correntinha, vou introduzir a agulha aqui no primeiro ponto, levar essa laçada lá para trás e vou passar, vou dar mais um espaço aqui e vou passar o meu trabalho aqui por dentro dessa alça, ó. Para formar um nó, tá? Dessa forma, a gente simula aqui o fechamento invisível da carreira, ó. E o acabamento do trabalho fica bem mais bonito, tá? Então, terminamos aqui a nossa terceira carreira e ficamos com um total de 36 pontos. E agora vamos iniciar a nossa quarta carreira. Eu vou iniciar em cima daquela correntinha, do ponto que a gente fez o acabamento. Introduzo a agulha aqui no centro do ponto, ó. Trago o fio aqui pra frente e faço uma correntinha. Essa correntinha equivale é ao meu primeiro ponto. E agora, eu vou trabalhar mais oito pontos até aqui. Cheguei aqui no começo da curva, vou fazer um aumento em cima desse primeiro ponto, aqui do aumento. Trabalhei aqui o primeiro aumento, agora eu vou colocar dois pontos sozinhos, um e dois, e agora um aumento, dois pontos sozinhos. E no próximo ponto, um aumento. No próximo ponto, um ponto sozinho. E no próximo, também um ponto sozinho. Terminamos aqui a curva e ficamos com um total de 12 pontos. Agora, pessoal, eu vou trabalhar aqui nove pontos, vou fazer aqui 12 pontos de aumentos, um aumento separado por dois pontos sozinhos, igual a gente fez aqui, tá? Eu vou adiantar, quando chegar aqui ao final, eu volto com vocês. Cheguei ao final aqui da quarta carreira, fiz os nove pontos e trabalhei os doze aqui da curva, tá? Agora, a gente vai encerrar a carreira, vou dar um espaço no fio, vou pular a correntinha. Venho aqui no primeiro ponto baixo, levo esse fio lá para trás. Agora passo aqui o meu trabalho por dentro dessa alça para formar um nó. Puxo o fio que vem do novelo. Então, encerramos aqui a nossa quarta carreira e ficamos com um total de 42 pontos. Agora vamos dar início à quinta carreira. Então eu venho aqui nesse ponto, no primeiro, né, naquela correntinha, trago o fio e faço uma corrente, que é o meu primeiro ponto aqui da quinta carreira. Contando aqui com a correntinha, fiz nove pontos até aqui e cheguei na parte do aumento. Aqui na quinta carreira nós vamos colocar um aumento. Separado por três pontos sozinhos, tá? Então vou colocar aqui um ponto, dois e três. Agora um aumento, um e dois. Agora três pontos sozinhos. Um, dois e três. Agora um aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Agora três pontos sozinhos. Então, terminei aqui a curva da quinta carreira e fiquei com um total de 15 pontos, tá? Agora, eu vou fazer nove pontos e vou repetir aqui a curva, colocando um aumento separado por três pontos sozinhos, totalizando 15 pontos. Quando chegar aqui no arremate, eu volto com vocês. Cheguei ao final aqui da quinta carreira e agora vamos fazer o encerramento. Então finalizamos aqui a nossa quinta carreira e ficamos com um total de 48 pontos. Agora vamos dar início à sexta e última carreira, tá pessoal? Então eu vou iniciar aqui em cima daquele ponto que eu fiz o arremate. Vou fazer uma correntinha. Contando com a correntinha, fiz nove pontos. Agora a gente vai trabalhar a curva da sexta carreira. Aqui em cima do primeiro ponto do aumento, eu vou colocar um aumento. No próximo ponto, um ponto sozinho. No próximo também. Então, aqui na sexta carreira, a gente vai trabalhar um aumento e um, dois, três, quatro pontos sozinhos, tá bom? Agora, aqui no próximo ponto, eu vou colocar um aumento. Agora, quatro pontos sozinhos. E agora um aumento. E agora quatro pontos sozinhos. Um, dois, três e quatro. Então terminamos a curva aqui da sexta carreira e ficamos com um total de 18 pontos aqui na curva, tá? Agora eu vou trabalhar aqui os nove pontos e vou trabalhar a curva desse lado, que é do mesmo jeito, tá pessoal? Um aumento e quatro pontos sozinhos. Cheguei ao final aqui da sexta carreira, agora a gente vai encerrar. Então, a sexta carreira já está pronta e ficamos com um total de 54 pontos. Então, a base aqui da nossa mochila já está pronta. Se você quiser, pode passar a sua base com ferro de passar a vapor. Já passei a minha base com ferro a vapor, veja que fica bem retinho, ó. Agora, com a agulha menor, nós vamos fazer um contorno com pontos baixíssimos, tá? Então, eu vou trazer esse fio aqui pra frente e vou fazer pontos baixíssimos. Vou contornar toda a minha base, tá? Ponto sobre ponto. Assim por toda a base. Já contornei a base com pontos baixíssimos e não trabalhei aqui o último ponto. Agora eu vou dar um espaço no fio para cortar e arrematar. Com agulha de tapeceiro, Venho aqui para o próximo ponto, que é o primeiro da carreira, tá? Introduzo a agulha, levo esse fio aqui para trás. Agora, volto nesse último ponto e levo esse fiozinho lá para trás, olha. Dessa maneira, simulamos aqui o acabamento do último ponto, fazendo o arremate invisível, tá? Agora, eu vou esconder essa pontinha aqui por baixo. Vou arrematar também essa ponta, escondendo aqui por baixo. A nossa base perfeita já está pronta e ficou medindo 25 centímetros de comprimento por 15 centímetros de largura. Agora eu vou fixar essas bailarinas. Ele tem duas perninhas, tá? A gente vai introduzir aqui, olha. Assim. Olha, aqui atrás a gente vai abrir essas travinhas, essas garrinhas para prender, tá? Pode usar um alicate. Ó, já fixei e ficou assim, tá? A parte de trás. E agora vamos iniciar a subida aqui da nossa mochila. Agora vamos iniciar a subida aqui da nossa mochila. Eu fiz aqui seis marcações, tá? É onde a gente vai fazer os aumentos, tá? Eu vou iniciar aqui no topo, tá? E já vou iniciar fazendo um aumento. Olha, e a gente vai pegar aqui, tá? Nessa alcinha, nessa outra e aqui atrás. Ó. Tá? Vou pegar em quatro alças e essa carreira aqui de baixíssimos vai ficar livre, tá? Não vamos pegar nela. Então vou iniciar aqui já fazendo um aumento. Eu pego aqui e aqui, olha, nas quatro alças, trago o fio para frente e faço uma corrente que equivale ao meu primeiro ponto baixo aqui da carreira, tá? Agora venho para o próximo ponto, pego aqui nessas duas alças, olha. E também nessas duas alças aqui atrás, assim, tá? Já vou escondendo essa ponta. E faço um ponto baixo. Pego aqui nas duas alcinhas de cima e nessas duas alcinhas aqui atrás, e aqui no próximo ponto eu vou fazer um aumento. Então, eu vou trabalhar assim por toda a carreira, tá? Onde eu marquei, eu vou fazer aumentos. Cheguei ao final aqui da carreira. Uma correção, tá? Eu me esqueci de colocar o aumento aqui no primeiro ponto, eu vou colocar aqui no último ponto, tá bom? Então, já fiz um ponto e vou fazer mais um aqui. Agora sim, fiz aqui o último aumento, tá? Então, a gente fez aqui um total de seis aumentos. Agora eu vou encerrar a carreira, pulo essa correntinha, venho aqui no próximo ponto, levo esse fio para trás, agora introduzo a agulha aqui por baixo dessa alça, passo a agulha aqui por dentro e ajusto o fio. Laço, trago aqui para frente e faço uma correntinha. Essa correntinha equivale a um ponto baixo, tá? E o meu primeiro ponto aqui da segunda carreira. A partir da segunda carreira, a gente vai dar início ao ponto espiga, tá? Então a gente vai trabalhar intercalando um ponto baixo normal e um ponto espiga. Para fazer o ponto espiga, a gente vai pegar aqui na frente, olha, do ponto baixo, ó. Peguei aqui na frente. Agora eu vou laçar, vou dar altura e vou finalizar. Ó, dessa forma. Fizemos aqui o primeiro ponto espiga. Agora no próximo ponto a gente vai colocar um ponto baixo normal. No próximo ponto, um ponto espiga. No próximo ponto, pegando nas duas alcinhas, eu vou fazer um ponto baixo normal. No próximo ponto, um ponto espiga. E dessa forma a gente vai intercalando. Ó, desse jeito eu vou trabalhar por toda a carreira. Cheguei ao final da carreira, iniciei com um ponto baixo, né, a correntinha e finalizei com um ponto espiga. Veja que fecha bem certinho, tá? Confere aí o de vocês. Agora a gente vai encerrar. Pulo a correntinha, vem aqui em cima do ponto espiga. Levo esse fiozinho aqui para trás. Passo a agulha aqui por baixo e introduzo a agulha por dentro dessa alça. Ajusto o ponto. Trago a laçada aqui para frente, ó, desse jeito. Aqui eu tenho um ponto baixo, então eu vou iniciar fazendo um ponto espiga. Então eu já trago a laçada desse jeito e introduzo a agulha aqui por baixo, ó puxo o fio e inicio fazendo um ponto espiga. Ó, desse jeito. Agora venho para o próximo ponto, que é um ponto espiga, e faço um ponto baixo. Agora aqui no próximo ponto é um ponto baixo, eu vou colocar um ponto espiga. A gente vai trabalhar intercalando, tá? Ó. Onde eu tenho um ponto espiga, eu faço um ponto baixo. Onde eu tenho um ponto baixo, eu faço um ponto espiga. Olha, a gente vai trabalhar assim por toda a carreira. Cheguei ao final aqui da segunda carreira de ponto espiga. Vou fazer aqui o último ponto, que é um ponto baixo normal iniciamos com um ponto espiga e finalizamos com um ponto baixo normal agora dou espaço no fio pulo aqui o ponto espiga e venho nesse ponto baixo levo essa laçada para trás introduzo a agulha aqui por baixo da alça e faço né uma correntinha essa correntinha equivale é que vale meu primeiro ponto baixo da carreira Agora venho aqui para o próximo ponto, que é um ponto baixo e faço um ponto espiga. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo, um ponto espiga. Ó. Então vou trabalhar desse jeito. Vou adiantar aqui algumas carreiras com essa cor e depois eu volto pra gente fazer aqui a troca de cor. Olha, fiz quatro carreiras, uma, duas, três, quatro, e agora eu vou realizar a troca de cor, tá? Já trabalhei aqui o último ponto da quarta carreira e agora vamos encerrar. Então, eu vou pular esse ponto espiga e venho aqui no ponto baixo. Introduzo a agulha de trás para frente, levo a alcinha para trás, ajusto o ponto. Ponho a agulha por baixo dessa alça aqui em cima do ponto espiga, porque aqui em cima eu vou fazer uma correntinha, né? Que é que vale um ponto baixo. Ó, feito isso, pessoal, eu vou trazer a minha cor, tá? Se preferir, pode fazer a sua mochila inteira com a mesma cor, que vai ficar também muito bonita. Olha, agora, com o outro fio, eu vou deixar uma sobra assim para o arremate. E vou simplesmente, pessoal, trazer esse fio aqui por dentro. Vou passar por dentro dessa alça e por baixo aqui da laçada. Ó, trouxe o fio, agora eu faço uma corrente que equivale ao meu primeiro ponto baixo aqui da carreira. Agora já vou cortar esse fio e vou seguir trabalhando do mesmo jeito, tá? E vou conduzir esses fiozinhos aqui atrás para esconder. Então, em cima do ponto espiga, eu fiz um ponto baixo. Agora, no próximo ponto, é um ponto baixo, eu vou fazer um ponto espiga. No próximo ponto, é um ponto espiga, eu vou fazer um ponto baixo normal. No próximo. Então eu vou fazer algumas carreiras com essa cor, pessoal. Depois eu vou trocar de cor novamente, mas o processo aqui da troca é o mesmo, tá? Então eu vou adiantar aqui algumas carreiras, tá? E depois eu volto para mostrar para vocês. Já fiz aqui as minhas carreiras, tá? Troquei aqui essa cor. Vou deixar um videozinho aqui do lado mostrando como eu fiz a troca de cor, tá? Em cima do ponto espiga, que é muito simples também. Já fiz aqui o último ponto, que foi um ponto baixo. Agora eu vou dar um espaço no fio para arrematar. Com a agulha de tapeceiro, eu vou pular esse ponto espiga e venho nesse ponto baixo e levo esse fio para trás. Agora volto nesse ponto baixo que a gente fez aqui, que foi o último da carreira. Introduzo a agulha aqui nessa alça e também pegando a alça de trás. Ó. Pronto. Dessa maneira, fizemos o arremate invisível e agora eu vou esconder esse fio aqui por baixo dos pontos. Olha como ficou. Agora vamos contar. Aqui na base temos uma carreira de pontos baixos, né? Eu vou contar em cima dos pontos espigas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 carreiras, tá, pessoal? E ficou medindo 30 cm de altura. Essa mochila feita com esse fio de malha 36 mm, ela fica bem grande. Então, você pode fazer a sua bolsa aí com o um fio náutico 5 mm, que ela vai ficar também num tamanho excelente. Agora, vamos fazer a tampa da bolsa. Eu vou fazer um nó e 11 correntinhas. Uma, duas, três. Fiz 11 correntinhas. Agora pula a primeira correntinha e venho na segunda, pego na alcinha de cima e também nessa alcinha atrás. E faço um ponto baixo. Na próxima alcinha também. Vou fazer pontos baixos até a penúltima alcinha. Fiz nove pontos baixos e sobrou aqui uma alcinha. Nessa última alcinha, a gente vai colocar três pontos baixos para formar a virada. Ó, um, dois, três. Agora eu vou esconder essa pontinha e vou colocar um ponto baixo para cada ponto de base. Vou fazer um total de nove pontos até o final. Cheguei ao final, agora eu vou fazer uma corrente e vou virar o meu trabalho. Vou fazer aqui atrás nove pontos até a curva, pegando aqui nas duas alcinhas. Fiz nove pontos, agora eu vou trabalhar em cima dos três pontos da curva. Vou colocar dois pontos para cada ponto de base. Terminei a curva e fiquei com um total de seis pontos. E vou marcar esse último ponto aqui que a gente fez de aumento, tá? Agora eu vou fazer nove pontos até o final. Cheguei ao final, faço uma corrente, viro e faço pontos baixos até o marcador. Cheguei no marcador, vou fazer um aumento nesse ponto marcado. E no próximo ponto, eu vou colocar um ponto. No próximo, um aumento. No próximo, um ponto. E no próximo ponto, um aumento. E no próximo, um ponto apenas. Então, nessa carreira, trabalhamos nove pontos de aumento. Eu vou marcar aqui o último ponto, tá? Do aumento. E agora, eu vou colocar ponto sobre ponto até o final. Cheguei ao final aqui da terceira carreira, vou fazer uma corrente e virar o meu trabalho. Vou fazer pontos baixos até o ponto marcado. Trabalhei até o ponto marcado, vou remover o marcador e vou fazer um aumento. Um e dois. Aqui na quarta carreira, a gente vai fazer um aumento e dois pontos sozinhos. Então vou colocar um ponto e dois sozinhos. Agora um aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Agora um e dois pontos sozinhos. Agora um aumento. E um e dois pontos sozinhos. Vou marcar esse último ponto que faz parte da curva, tá? E agora eu vou seguir fazendo pontos baixos até o final. Cheguei ao final, vou fazer uma corrente e virar o meu trabalho e dar início à quinta carreira. Vou fazer pontos baixos até o ponto marcado. Cheguei no ponto marcado, vou fazer um aumento. Um e dois. Agora eu vou fazer três pontos sozinhos. Um Dois e três. Então, aqui na quinta carreira a gente vai fazer um aumento e três pontos sozinhos. Agora vou fazer um aumento e agora três pontos sozinhos. Um, dois e três. Um aumento e três pontos sozinhos. Um 2 e 3. Vou marcar o último ponto aqui da curva. Terminei a curva e fiquei com um total de 15 pontos. Agora eu vou fazer pontos baixos até o final. Cheguei ao final, vou fazer uma corrente para dar início à sexta carreira. Vou fazer pontos baixos até o ponto marcado. Cheguei no ponto marcado, vou remover e vou fazer o primeiro aumento. 1 um, e dois, agora eu vou fazer um ponto sozinho. Dois, três e quatro. Então, aqui na sexta carreira, eu vou fazer um aumento. E um, dois, três, quatro pontos sozinhos. E agora um aumento. Agora quatro pontos sozinhos. Um aumento e quatro pontos sozinhos: um, dois, três e quatro. Vou marcar esse último aqui dos quatro, tá? Terminamos a curva e ficamos com um total de 18 pontos. Agora, vou fazer pontos baixos até o final. Cheguei ao final, vou fazer uma corrente e vou dar início à sétima e última carreira, tá? Então, vou fazer pontos baixos até o ponto marcado. Cheguei no ponto marcado, vou fazer um aumento. Agora, vou fazer um ponto sozinho. Dois. Três, quatro e cinco. Então, aqui na sétima carreira, a gente vai fazer um aumento e um, dois, três, quatro, cinco pontos sozinhos. Agora, um aumento e cinco pontos sozinhos. Um aumento. Aqui na sétima carreira fiz 21 pontos na curva. Agora eu vou trabalhar pontos baixos até o último ponto. Cheguei ao final da sétima e última carreira. Agora eu vou fazer uma corrente. E aqui atrás da tampa eu vou distribuir 15 pontos baixos. Então eu vou pegar um ponto aqui. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14 e 15 aqui no final, tá? Olha, então fizemos aqui 15 pontos e a nossa tampa ficou medindo 22 centímetros de comprimento por 18 centímetros de largura. Agora eu vou mostrar para vocês como fiz para marcar os cantos e os 15 pontos aqui do meio. Então eu dobrei aqui o fundo da minha bolsa bem certinho, tá? E encontrei aqui as extremidades. Como temos 60 pontos, eu separei 30 de um lado e 30 do outro, e aqui no meio eu separei 15, tá? Para costurar a tampa. Agora aqui na parte de trás eu vou introduzir a agulha nesse ponto marcado e vou trazer essa laçada aqui para dentro. Agora venho para o próximo ponto, pego nas duas alcinhas e nas duas alcinhas da tampa. E vou fechar fazendo pontos baixíssimos. Desse jeito até o marcador e a nossa tampa está presa agora eu vou dar um espaço no fio para cortar e arrematar com a agulha de tapeceiro eu vou voltar aqui para esse mesmo ponto ó, e vou esconder esse fio aqui por baixo dos pontos antes de costurar o forro eu vou prender o fecho vou usar aqui um fecho tic tac ele tem umas garrinhas que vou prender aqui na tampa e a parte inferior eu vou localizar certinho aqui e prender essas travinhas lá atrás, tá, pessoal? Da bolsa. Eu vou atravessar essas travinhas e vou amassar por dentro da bolsa, tá? Eu dobrei aqui a mochila, simulei aqui bem certinho, estão vendo, ó. Agora vamos forrar a mochila. Eu cortei aqui um pedaço de pano medindo 75 centímetros de comprimento por 33 cm de largura. Para cortar o tecido, nós vamos encontrar as medidas desse jeito. Eu tenho 30 centímetros de altura aqui da bolsa. Aqui no fundo eu tenho 15 centímetros. Então eu tenho 30 centímetros, mais 15 e mais 30 aqui do outro lado, totalizando 75 centímetros. E para encontrar a largura da bolsa, eu amassei assim bem certinho e medi aqui por cima. Então eu tenho 33 centímetros de largura. Agora eu vou dobrar aqui o tecido, fazendo um formato de um saco, vou costurar. Fechar os cantos, tá? Vou costurar com agulha comum e linha de nylon, mas pode ser uma linha comum também. Olha, pessoal, vou mostrar para vocês aqui como eu faço para a linha de nylon não desmanchar o nó, tá? Eu venho bem aqui na pontinha e selo levemente com a chama do isqueiro, tá? Dessa maneira não desmancha o nozinho. Olha, já fechei aqui os dois lados, tá? Tirei uma margem de um centímetro de costura para cada lado, como medimos a mochila pelo lado de fora, os 33 centímetros de largura já saem automaticamente com as margens, tá? E ficou assim, ó. Agora a gente precisa costurar aqui a profundidade da base da nossa mochila, o fundo. Então eu vou fazer desse jeito aqui, olha nas pontinhas, tá? Vou abrir assim, ó, de modo que fica um triângulo. Vou alinhar bem certinho aqui o meio. Posicionei a régua e vou riscar aqui 15 centímetros, que é a mesma largura do fundo da bolsa. Ficou assim? Eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Olha, já costurei. Olha, dentro desses 15 centímetros, eu costurei em forma oval, porque a nossa mochila tem a base oval, tá? Aí você pode fazer outra risca aí para facilitar a sua costura se você preferir. Ó. E ficou assim, tá? Já posicionei o forro aqui no fundo da bolsa. E para ficar bem certinho, você encosta aqui o canto, olha, da base que a gente fez na costura oval, bem aqui, olha, na parte oval da bolsa, tá? Prende com a mão e vai medindo, pessoal, alinhando e dobrando uma margem, tá? Vai dobrando aqui a margem e arrumando. Depois de prender com os alfinetes, é só costurar. Eu vou costurar aqui na base, pessoal, da última carreira. Estão vendo essas alças atravessadas? Então, já iniciei aqui o ponto. Eu vou costurar desse jeito, ó. Então, desse jeito eu vou costurar todo o forro tá. Olha, forro costurado. Tão vendo, ó? a costura não aparece, fica imperceptível. E também já passei aqui o cordãozinho. Agora eu vou ensinar para vocês como eu fiz esse cordãozinho. Então eu vou mostrar pra vocês como eu fiz o cordãozinho aqui da mochila. Para fazer o cordão da mochila eu precisei de dois metros e meio, tá? Mas eu vou simular aqui, pessoal, num pedacinho de fio só para mostrar como eu fiz. Então eu prendi um lado aqui numa caneta e o outro lado na outra caneta e prendi essa parte aqui na porta, tá? Você pode prender em algum lugar. E rodopiei o fio até ele ficar bem rodopiado, tá? Olha, depois de enrolar bastante, a gente vai unir as pontas, encontrar aqui o meio e soltar e enrolar. Depois eu vou fazer um nó aqui nessas pontas. Tirei as canetas, agora eu vou fazer um nó aqui para prender. Vou amarrar aqui uma extremidade e depois eu vou amarrar o outro lado e cortar os excessos. Agora eu vou mostrar para vocês como eu aprendi, tá? Então eu separei aqui o ponto central, esse ponto aqui. Então eu tenho um ponto de intervalo aqui no meio. Esse ponto que eu usei eu não vou contar e aqui, pessoal, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8 9 10 11 tá aqui. Desse furo até esse, eu tenho 11 pontos de intervalo. Aí, esse que eu usei, eu não vou contar. E aqui no meio, eu tenho três de intervalo: um, dois, três. Esse não vou contar porque eu entrei nele, né? E aqui, pessoal, desse desse furo até esse, eu tenho nove pontos de intervalo. Aqui no meio, eu tenho cinco. Aqui do outro lado, pessoal, de intervalo, contando a partir desse, né? Eu tenho nove, tá? Eu tenho nove, até aqui. Aqui de intervalo, no meio, aqui no meio, eu tenho três. E aqui eu tenho onze, igual aqui o outro lado. E fechou assim, tá? Agora, vamos fazer as alças da mochila. Vou deixar um espaço de fio para prender no mosquetão depois, tá? Vou fazer um nó... E vou fazer correntinhas até ficar com a medida de um metro e sessenta. Fiz um cordão de correntinhas com um metro e sessenta, fiz aproximadamente 165 correntinhas, tá? Agora, eu vou voltar, pessoal, vou pular aqui a primeira correntinha, venho aqui na segunda, só que vou trabalhar nos nozinhos de trás, nessas alcinhas, Tá? Então, eu pulo o primeiro nozinho e venho aqui no segundo e faço um ponto baixíssimo. Eu vou colocar um ponto baixíssimo para cada nozinho de base, tá? Então, a gente está pegando aqui, olha, atrás das correntinhas. Eu vou fazer pontos baixíssimos até o final e já volto com vocês. Assim tá, cheguei ao final da carreira. Agora eu vou fazer uma corrente e vou virar. E vou pegar aqui nessa alcinha. Tá, vou sair aqui dentro dos pontos da carreira anterior. E vou fazer também pontos baixíssimos. Assim, tá? Eu vou fazer aqui, pessoal, um total de quatro carreiras. Estamos na segunda carreira. Vou concluir essa e vou fazer mais duas e já volto com vocês. Fiz quatro carreiras. A minha alça ficou medindo um metro e cinquenta por três centímetros e meio de largura. Vou deixar um pedaço para prender no mosquetão. Agora, com a agulha de tapeceiro, vou posicionar meu mosquetão aqui em cima da alça. E vou introduzir a agulha. Vou dar mais uma passada aqui nesse primeiro ponto. Vou apertar bem, tá? E agora eu vou prendendo aqui nos pontos. Ó, e agora eu vou passando esse fio aqui por baixo, de um lado para o outro. E agora eu vou cortar o excesso. Prontinho, e ficou assim. Agora a gente precisa encontrar o meio, tá, pessoal? Bem certinho aqui da alça. Ó. Eu vou marcar aqui o meio bem certinho para prender e na mochila. Já marquei aqui na mochila onde eu quero prender, pulei um ponto de cada lado e vou prender aqui no segundo ponto. E também já fiz a marcação aqui na alça, ó. Vou prender assim, tá? Então, eu vou introduzir a agulha nesse ponto marcado, e venho aqui nesse segundo ponto que a gente marcou, introduzo a agulha. Pesco o fio aqui atrás, olha, deixo uma ponta para arrematar, trago esse fio aqui para frente, passo aqui por dentro, venho aqui para o próximo ponto e para o próximo ponto aqui na mochila. Introduzo, pesco o fio que vem do novelo aqui atrás, trago aqui para frente, passo aqui por dentro e finalizo com o um ponto baixíssimo. Então desse jeito eu vou costurar até o final aqui da outra alça. Aqui eu vou fazer ponto baixíssimo por cima desses pontos e venho até aqui o final, tá? E ficou assim. Agora eu vou dar um espaço no fio, vou levar esse fio lá para trás com a agulha de tapeceiro e arrematar. Já arrematei aqui a parte de cima e também, pessoal, vou mostrar aqui para vocês, eu prendi duas argolas articuladas aqui na base, tá? No fundo. Se você quiser, pode costurar meia lua também, tá? Olha como ficou. Olha, já fixei aqui o tassel. O passo a passo desse tassel eu vou deixar aparecendo aqui em cima no vídeo e também na descrição, aqui logo abaixo. E esse foi o nosso belíssimo passo a passo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se não é inscrito, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber as notificações, tá? E não se esqueça de deixar o seu like. Muito obrigada, tchau e até o próximo vídeo.